Fala galera do YouTube, aqui é o Franz Rocha, Patrícia Aguilar. Estamos aqui para mais uma aula de danças de salão. É isso aí, tem que falar sempre esse clichêzinho aqui, né? Faz parte, né? Já vi do clichê. Já tem 1000 vídeos aqui no canal, gente. 1000 vídeos, tava vendo lá. 1000. A gente começou acho que em 2012, né? Eu tenho um vídeo de forró que tem 2,5 milhões de visualizações, gente. É. Estamos com 30 mil inscritos. Nós somos um dos melhores canais de dança de salão aqui, né? Do YouTube, graças a Deus e graças a vocês, né? É, porque não é fácil o canal de dança de salão ter 30 mil inscritos. 30 mil inscritos não é fácil aí. A galera que tá chegando agora aí, tá penando aí para conseguir 10 mil, 11 mil, é complicado. É porque a gente tem um trabalho muito legal voltado para vocês, né? A gente explica direitinho, passo a passo. Temos nossos cursos também. Então, hoje, o que, que vai ser? Então, hoje a gente tinha prometido e vai ser samba de gafieira para iniciantes, tá? A gente passou o samba intermediário, passou samba avançado e agora a gente vai trabalhar... O samba iniciante. Samba iniciante. Gente, para quem que é esse vídeo? Esse vídeo é para você que tá começando agora, que já faz o cruzado, que você que já faz o passo do malandro, o giro simples, você faz o romário, a puladinha de cerca. Para quem tem nossos vídeos, que já comprou o volume 1 e 2, isso. Ou para quem não tem, adquira o nosso vídeo 80 passos, né? E tá com dificuldade também de montar a sequência, né? Então a gente montou uma sequencinha para estar trabalhando. É, eu vou fazer, gente, o que eu fiz quando eu comecei lá atrás. Eu fazia isso, um professor muito legal que eu tive, me ensinava a juntar os passos. Isso faz a gente pensar mais rápido, tá? Isso faz a gente evoluir mais rápido. O que fazer? Só um passo, volta para a base. Um passo, volta para a base. Isso é legal, mas depois você tem que começar a juntar tudo, né? É, caminhar. Caminhar, vambora. Galera, vamos começar aqui, ó. A gente vai começar passo básico. Vamos partir a partir do gancho, da saída ao lado e do gancho, tá? Saída ao lado e gancho. Então, vamos começar na base. Duas bases, ó. Um, dois, três. É importante que você já saiba a base, né? Esse vídeo aqui é para quem já começou a fazer aula, né, pá? Isso. Então, vamos lá. Então, vou fazer de cada direitinho, ó. Um, dois, parei no três. Gente, esse passo a gente chama de gancho, mas, na verdade, a primeira parte é saída ao lado. Vou chamar a dama, ó. Saiu ao lado, tá? Eu tenho todos esses passos, eu tenho aí no canal também, né? Já desmembrado para você aprender. Chegou aqui, galera, você vai fazer o quê? Você vai fazer o cruzadinho, dois cruzados, ó. Pisou, virou, cruzou. Pisou, virou, cruzou. Pisou, virou, cruzou. Beleza? Vamos chegar até aqui de novo, devagarzinho. Então, ó, dois passos básicos. Um, dois, três e... Um, dois, três e... Um, dois, três. Agora a frase... Saiu ao lado. Aqui, de vez eu trazer a dama para frente. Quando a gente é iniciante, a gente já traz a dama de volta para frente, né? Não, daqui é o ponto. Ó. Você já vai cruzar, porque a dama fechou o caminho dela. Gente, é isso que faz a dama fazer um cruzado. Se eu ficar aqui, ó, ela vai ter esse espaço para entrar. Mostra aqui, Patrícia. Ó. Eu volto para casinha. Como eu cheguei aqui, ó, eu já vou levar meu corpo, fechei, e ela segue minha frente. Por isso que a dama sempre tem que estar olhando pro tronco do cavaleiro, tá, dama? Porque eu fechei o caminho, né? Aí, ó, passei dois, eu cruzei pela frente. Cruzado pela frente pro homem, automaticamente cruzado por trás pela dama. Dois cruzadinhos, gente. Vou parar aqui agora. Pronto, finalizamos dois cruzados. Agora, em vez de fazer o gancho, eu já vou pisar atrás e já vou descer minha mão, ó, na linha da cintura da dama. Importante você pisar maior que a dama. Eu tô bem mais longe que a dama. Agora a gente vai fazer um giro simples ou passo do malandro, né? Tô com o peso na direita. A dama tá com o peso na esquerda e ela vai passar o peso pra direita quando ele for levar ela pro malandro. E eu passo o peso pra esquerda, ó. Passamos o peso junto e já dou o primeiro giro dela. O braço ainda tá aqui, ó. Eu dei, só vou soltar o braço quando eu perceber que ela deu o primeiro giro. Agora eu cumprimento com o braço aqui, ó. Dois, eu piso à esquerda. E a dama pisou à direita. Agora aqui, ó, finalizamos o giro simples. A maioria já sabe. O que, que vai acontecer agora? Em vez de eu trazer de novo a dama para dentro, que a maioria faz quando tá aprendendo, eu já vou fazer um cruzado de novo. Só que olha que diferencial. Quando eu fizer o 1, o 2, eu já vou levar o braço aqui, gente, ó, tá? Isso aí faz ela virar um pouquinho a mais. Não só levanta o braço assim, porque, cara, vocês vão perceber que a dama, se você levantar o braço, ela vai querer entrar por aqui.
Então, você fecha aqui o braço na linha do ombro delas para ela virar, ó, tá? Então, só para finalizar, a gente está aqui, ó. A gente fez, ó. Um, dois. Agora, eu giro ao contrário. Ela vai girar ao contrário, ó. Um, eu pisei esquerda, ela pisou direita. Dois, eu pisei direita, ela pisou esquerda. E finalizamos três, tá? Hoje, vamos fechar aqui. Semana que vem tem a pulada de cerca. E o romar. A gente faz um cruzadinho, pulada de cerca e romar. Então, aqui eu já finalizei, ó. Pronto. Sequência de hoje, ó. Semana que vem tem a segunda parte. Então, ó. Um, dois, três. Um, dois, três. Saiu ao lado. Pisou, virou, cruzou. Pisou, virou, cruzou. Duas vezes. Pisou, virou, cruzou. Vai pôr pelo para girar. Um, dois. Um, dois, três. A contagem. Um, dois, um, dois, três. Um, dois. Um, dois, três. Gira invertido. E um, dois, três. Agora eu trago a dama de volta, ó. Depois de toda essa sequência, e depois tem mais dois passos. Patrícia, de costa? Vamos fazer uma vez de costas. Tá? Pra iniciante, facinho aí pra você. Depois você pode trocar as ordens também, né? Básico, dois. Um, dois, três. Um. Sempre o básico, perninha fechada, ó. Um, dois, três. Saiu ao lado. Pisou, virou, cruzou. Pisou, virou, cruzou. Pisou, virou, cruzou. Olha agora, afastei, ó. Um, dois, cabecinha dela. Um, dois, três. Afastei. Um, dois, três. E voltamos. Um, dois, três. Agora sim. Um, dois, três. E vai e volta. Patrícia, vamos finalizar com esse ângulo aqui, ó. Isso, ó. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Saiu ao lado. Pisou, virou, cruzou. Pisou, virou, cruzou. Pisou, virou, cruzou. Olha o giro. Um, dois e um. E dois e três. Um, dois e um. E dois e três. Agora eu vou voltar no gancho. O gancho é esse aqui, ó. Tá? É isso aí. Gente, pra finalizar, só uma coisa importante. Quando vocês fizerem o passo básico, evitem fazer o passo básico com os pés abertos, né, Patrícia? Assim, isso. Vamos fazer errado? Vem. Isso é errado, não faça, ó. Você vai ter muita dificuldade de dançar gafieira se você dançar assim, ó. Tá? O ideal é que a gente esteja sempre tornozelo com tornozelo, né, pá? Isso. Aí fica, ó, fechadinho, ó, fica bonitinho o passo, ó. Tá bom? Só uma dica aí, pra quem tá iniciando, já pegar direitinho, né? É isso aí, Patrícia, fechou, né? É isso aí. Então, semana que vem, a gente tem a pulada de cerca e o romário. E o romário já finaliza esse mês, que é a segunda parte de samba, né? É. Gente, quem quiser aprender samba desde o início até os passos mais avançados, nós temos o curso 80 passos de samba. Se eu não sei hoje eu tô falando, pode ser que seja 90, né? Porque a gente grava antes, né, os vídeos, para deixar tudo prontinho. Redes sociais para nos acompanhar. Rede social, Instagram. @ Estúdio de Dança Franz Rocha ou @ Franz e Patrícia. E para quem é amante do bolero, @ Clube do Bolero. É porque normalmente quem segue nosso canal é dança de salão. Gente, sabe o que eu ia falar também? Se vocês quiserem mandar aqui nos comentários ou quiser mandar por WhatsApp alguma sugestão de aula pra gente, passa. Não só de a gente dar aula de todos os ritmos. Isso. A gente foca mais no samba e bolero porque a gente viu que é o que a galera mais gosta. Eu ponho um vídeo de samba, ele dá 1000 visualizações, né? A gente põe vídeo de bolero. Ah, mas de repente você quer um vídeo de forró, rock soltinho, a gente dá aula, tango, salsa, bachata, sertanejo. Graças a Deus, é o que vier, a gente dança, né, Patrícia? E o que a gente não souber também, a gente traz um professor aqui e põe pra fazer. E coloca. Tá, mas é importante que vocês dêem esse feedback pra gente. Põe nos comentários aqui, ah, eu quero uma aula X, eu quero uma... Se a gente conhecer o que você tá pedindo, a gente passa com certeza, com né? Com certeza. Muito obrigado, Patrícia. E até a semana que vem com a finalização da sequência. Valeu.